noite a todos. Agora foi. Gente, eu tive certeza agora, né, mais do que nunca, de que o acaso não existe. Porque o nosso tema de hoje é livre. Quer dizer, eu posso escolher o assunto que eu quiser, né, para a gente conversar hoje. E a Daniele nem sabia, né? Já me antecipou até em muitos esclarecimentos. Jorge também falando muito sobre escolha. E realmente foi esse o assunto que eu preparei para as nossas reflexões de hoje. Falarmos sobre escolhas, as escolhas que nós estamos elegendo para as nossas vidas. E eu me lembrei de um poema, né, de uma poesia muito simples da Cecília Meirelles, que foi feita para criança. É uma poesia pueril mesmo, mas que vai remeter ao tema, que se chama, muitos devem conhecer até, Ou Isto ou Aquilo. Então ela diz assim: ou se tem chuva e não se tem sol, ou se tem sol e não se tem chuva. Ou se calça a luva e não se põe o anel, ou se põe o anel e não se calça a luva. Quem sobe nos ares não fica no chão. Quem fica no chão não sobe nos ares. É uma pena que não possas estar ao mesmo tempo em dois lugares. Ou guardo dinheiro e não compro doce, ou compro doce e gasto dinheiro. Ou isto aquilo, e vivo escolhendo o dia inteiro. Não sei se brinco, não sei se estudo, se saio correndo ou fico tranquilo. Mas eu não descobri ainda qual é melhor, se é isto ou aquilo. E realmente, né? Nós, durante toda a nossa vida, temos que estar sempre fazendo opções. Às vezes, dentre uma série, nós temos, né, de oportunidades para escolher, a gente só pode escolher uma. Não é? A gente acorda de manhã e nem se dá conta, porque são inúmeras as escolhas que nós fazemos durante o dia. Nós acordamos e já começamos a fazer várias escolhas. A roupa que eu vou usar, qual é a cor, se eu vou de azul, se eu vou de vermelho. Eu olho para o tempo, será que vai chover? Levo o guarda-chuva, o famoso guarda-chuva, né, que ninguém gosta de carregar. Levo o guarda-chuva, não levo o guarda-chuva. Saio correndo sem tomar café ou vou me alimentar. Aí chega a hora do almoço, que escolhas eu vou fazer para a minha alimentação? Vou fazer uma alimentação com muitas frutas, legumes, verduras, aquilo tudo que a gente sabe que é saudável, né? Ou vou priorizar alimentos gordurosos, né? Vou ficar desleixado assim com a minha alimentação. Vou de carro ou vou de ônibus? E por aí a gente vai escolhendo essas escolhas todas, que a gente pode classificar como sendo escolhas materiais, né? Para a manutenção da nossa vida física. Alimentação, vestuário, transporte, o lazer. Escolhas que, se não derem certo, eu tenho oportunidade de reverter. Eu vou com uma roupa vermelha, mas passei um dia, não gostei, não uso mais. Eu compro um objeto para minha casa, chego em casa e vejo que aquilo não combinou, ou aquela roupa não ficou legal, experimentei direito em casa, não gostei, vou lá na loja e troco. São coisas mais fáceis da gente modificar. Não é? Alimentação, estou engordando, estou me alimentando mal, vou fazer uma dieta. Não é? Mas todas as escolhas têm uma consequência. Por mais rotineiras, né, prosaicas que sejam essas do cotidiano, todas têm uma consequência. Por exemplo, uma coisa simples, eu sei que eu não posso comer alimentos gordurosos. Eu vou lá comer um pastel, qual é o resultado? Em curto, médio ou longo prazo, eu vou ter um problema, né? De repente, eu já passo mal, daqui a 2 horas já começo a me sentir mal, não é? Aquele pastel não desceu bem. Ou então, se eu estou proibida pelo médico de comer alimentos gordurosos, pode ser que num primeiro momento eu não sinta nada, mas a longo tempo, né, o colesterol vai aumentar, vou prejudicar a diabetes, vou prejudicar a minha saúde, enfim, vai ter várias consequências. Mas, de uma forma geral, né, essas coisas ligadas estritamente à nossa manutenção da nossa vida material, da nossa vida física, nós podemos modificar com uma certa facilidade. A coisa mais difícil, que nós temos que fazer uma força danada, um esforço danado, é para modificar as nossas escolhas do campo moral.
Então, nós vamos dividir aí as escolhas materiais e as escolhas morais. As escolhas morais estão muito relacionadas aos nossos sentimentos, às nossas emoções, aos nossos pensamentos, às nossas relações com o próximo, com a família, não é? É o padrão vibratório em que nós estamos vivendo, o nosso sentido de ética, o nosso sentido de moral, a nossa consciência reflexiva, não é? A nossa consciência intelectual, tudo isso está voltado para as escolhas de senso moral. Escolho errado, posso reverter? Claro, não é? A gente está aqui para reverter mesmo os nossos erros. Mas há erros que a gente não consegue reverter nesta vida. Não é? Cometemos, a gente pode se arrepender, mas aquele mal, aquela situação desagradável ficou. E às vezes nesta oportunidade, nesta encarnação que nos foi proposta, vai ser difícil reverter determinada situação. A gente vai carregar para uma próxima encarnação. Não é? Deus é bom. Deus nos dá inúmeras, infinitas oportunidades de progresso espiritual, infinitas possibilidades de resgatar os nossos erros, os nossos débitos. Então, qual é o nosso dever, né? A nossa procura enquanto espíritas? Porque, aliás, isso aqui é uma escolha, né? Poderíamos estar todos em casa vendo a novela das 8, das 9, não é? Ah, cheguei do trabalho, estou cansado, vou dormir, vou descansar. Mas é uma escolha nossa. A gente está aqui hoje por algum motivo. Não é? Todos nós, cada um sabe o motivo que o levou a chegar aqui à Casa Espírita. Então, primeiro, escolher a doutrina espírita já é uma opção, é uma escolha. Escolher estar aqui hoje também é uma opção, é uma escolha. Não é? Então, como espíritas, nós procuramos, estamos tentando, apesar dos nossos inúmeros defeitos, vícios, erros, todos nós temos, não é? Nós estamos tentando aprender, através do conhecimento espírita, a não cometer mais erros, a diminuir os nossos erros, a diminuir os nossos defeitos, a diminuir os nossos vícios, que vícios existem de várias ordens, né? Então, do ponto de vista, né, das escolhas morais, a gente tem que fazer uma força danada. Porque quando a gente erra, nós costumamos dizer, ah, foi culpa do vizinho, foi culpa daquele, foi culpa do parente, foi Deus que não olha para mim, eu sou azarado mesmo, eu não tenho sorte, eu nasci para sofrer. A gente começa a colocar culpa em todo mundo, mesmo na gente. E se a culpa, às vezes, não é desta encarnação, se eu acho que estou me guiando bem nesta encarnação, mas estou sofrendo problemas na família, problema de várias ordens, a gente sabe, considerando a anterioridade do nosso espírito, a gente não está aqui hoje pela primeira vez, nós sabemos que trazemos problemas do passado para resgatar aqui. Então, daí a gente procurar cultivar uma virtude dificílima, que é a paciência diante das dificuldades. Havia um carpinteiro que resolveu se aposentar. Ele era um excelente profissional, trabalhava construindo casas de madeira. Então, chegou para o seu chefe e disse, olha, eu quero me aposentar, já trabalhei muito, quero me dedicar mais à minha família. E o chefe, poxa, você já vai embora, poxa, vou sentir sua falta, você é um trabalhador maravilhoso, um carpinteiro muito caprichoso. Mas tudo bem, né? Você quer se aposentar? Tá certo. Só quero te pedir um último favor. Eu quero que você me construa a última casa. Aí foi embora. O carpinteiro ficou danado da vida. Poxa vida, estou doido para ir embora. Ainda vem me pedir para fazer uma nova casa. Ah, que coisa. Aí fez tudo de má vontade. Pegou qualquer madeira que ele encontrou, tudo desalinhado, não lixou direito. Bateu prego de qualquer forma. Aí ficou aquele serviço porco, né, como a gente diz. As portas ficaram todas empenadas, nada abria direito. Ficou uma coisa horrível. Quando ele aprontou, o chefe veio, olhou aquela casa e disse assim, toma, é o meu presente para você, toma a chave, é o meu presente para você pelos anos de serviço prestado. Aí ele ficou, né, com a cara no chão.
Ah, se eu soubesse, né? Aí começa. Se eu soubesse, eu teria feito com maior esmero, eu teria feito com maior capricho. Por que que ele não me avisou antes que a casa era para mim? Aí ficou arrependido, aí reclamou que era má sorte, que não era sorte, que logo agora que ele ia se aposentar, ia ganhar um presente desse. De quem foi a culpa? De quem foi a escolha? Foi dele, né? Por que que ele não preferiu terminar, fechando, como a gente diz, com chave de ouro? Poxa, já sou tão considerado que sempre fui um bom trabalhador. Por que que eu não vou agora deixar minha marca, né? Fechar com chave de ouro, fazer a casa mais bonita que eu puder. Ele fez justamente o contrário, né? Isso acontece muito com a gente. E procurando no Evangelho, a gente pega aqui no capítulo de causas atuais das aflições e fala justamente sobre isso, sobre as escolhas. Então, aqui nós temos os espíritos, né, nos orientando. De duas espécies são as vicissitudes da vida. Ou, se o preferirem, promanam de duas fontes bem distintas que importa distinguir. Umas têm sua causa na vida presente, outras fora desta vida. Então, no exemplo do carpinteiro, a causa foi da vida passada? Dessa vida, ele escolheu para agora, não tem nada a ver com a vida passada, ele fez a casa do jeito que ele fez. Então, muitos sofrimentos, né, dificuldades, têm causa na vida presente, ou se não for na vida presente, nas nossas outras vidas passadas. Remontando-se à origem dos males terrestres, reconhecerá que muitos são consequência natural do caráter e do proceder do que os suportam. As dificuldades têm a ver com o nosso temperamento, com o nosso jeito de ser, com o nosso modo de ver as coisas. Quantos homens caem por sua própria culpa? Quantos são vítimas de suas imprevidências, de seu orgulho e de sua ambição? Quantos se arruinam por falta de ordem, de perseverança, pelo mal proceder ou por não terem sabido limitar seus desejos? Quantas vezes nós somos infelizes pela nossa indisciplina, que o ser humano ainda é muito indisciplinado, né? Quantas uniões desgraçadas porque resultaram de um cálculo de interesse ou de vaidade e nas quais o coração não tomou parte alguma. Depois nós reclamamos, o companheiro é assim, a esposa é assada, não sei o quê. Mas às vezes a pessoa entrou num relacionamento por algum interesse de ordem material, não deixou que o coração que falasse, né? Depois reclama da sorte, disso, daquilo. Quantas dissensões e funestas disputas se teriam evitado com um pouco de moderação e menos suscetibilidade? Quantas doenças e enfermidades decorrem da intemperança e dos excessos de todo gênero? Já falamos isso, né? As doenças. Quanto, esse parágrafo agora é muito importante. Quantos pais são infelizes com seus filhos porque não lhes combateram desde o princípio as más tendências? Por fraqueza ou indiferença, deixaram que neles se desenvolvessem os germens do orgulho, do egoísmo e da tola vaidade que produzem a secura do coração. Depois, mais tarde, quando colhem o que semearam, admiram-se e se afligem da falta de deferência com que são tratados e da ingratidão deles. Essa questão aqui, vale a pena a gente situar bem, né? A questão da família, a questão dos filhos, da responsabilidade que todos nós temos diante da nossa família, né? E muitos pais, estamos vendo isso acontecer muito aí na nossa sociedade, estão relaxando nos seus compromissos com os seus filhos, com os seus cônjuges, deixam os filhos sendo criados à própria sorte, só dão aos filhos a manutenção da vida física, a escola, o bom alimento, o remédio, o médico, a escola para obter o conhecimento intelectual, a melhor academia para fazer esporte, o melhor curso de inglês, etc., etc., e em nenhum momento da existência param para conversar com os filhos a respeito do sentido da vida. Não é? Eu estou falando isso também para os espíritas, porque a gente vê que poucos ainda dão valor à evangelização. Eu aproveito até para abrir
um parênteses aqui, né? Porque já trabalho há muitos anos na evangelização e a gente vê que o salão está cheio aqui, mas poucas crianças na evangelização. A gente prioriza o estudo da escola, ah, não pode perder o curso de inglês. Ih, hoje é dia, não pode faltar, não pode, estou pagando, é caro, não sei o quê, não pode faltar. E por que que a gente não prioriza o desenvolvimento espiritual do nosso filho, sabedores que somos que o espírito é eterno, né? Nosso espírito é imortal, aliás, nosso espírito é imortal. Nossos filhos vão levar para a espiritualidade os valores que adquiriram aqui. Então, muitos pais não falam da existência de Deus, do compromisso que os filhos têm que ter com o próximo, né? Em desenvolver o amor nas crianças. Então, passa para lá. Quando ele crescer, ele vai escolher a religião que ele quiser. Isso é possível? Quase, eu diria que é quase impossível. Por quê? A criança que não foi acostumada desde cedo a ter uma religiosidade, né? A frequentar um templo qualquer, no nosso caso aqui, né? A casa espírita, ela, quando crescer, dificilmente vai procurar esse conhecimento espiritual, a menos que venha, como o Jorge já falou, pela dor, né? Porque quando a pessoa está com a dor, está com um problema, uma dificuldade extrema, aí ela procura tudo. Então, olha a responsabilidade. Eu lembrei muito aqui, quando li nesse parágrafo, todo mundo aí deve estar ciente, né? Saiu muito aí na mídia, esse neurocirurgião que tirou o vergalhão, né, daquele operário. Todo mundo elogiando, ele disse, não, eu fiz o meu papel, para ele era uma coisa simples, normal. Mas aí, ao ler a biografia dele, ele é de uma família muito pobre, a mãe costureira, o pai operário lá da Electrolux, e a mãe sempre acreditou nele, fazia tudo para ele estudar e sair da rua, não ir para a rua jogar bola. Então, pagava cursinho de vestibular, costurando dia e noite, acreditou, olha a escolha da mãe. A mãe escolheu apostar no filho. O pai já virava e dizia assim, esse menino tem que sujar a mão de graxa. Você fica gastando dinheiro aplicando no estudo dele? Deixa isso para lá. Você quer gastar dinheiro? Gasta você do teu, porque eu não vou gastar, não. É? E a mãe acreditou. Olha a escolha que a mãe fez. Se embarcasse na escolha do pai, com certeza ele não seria esse cirurgião aí. Então, tudo é escolha, né? Depois a gente vai retornar um outro caso aqui. Vamos continuar aqui no Evangelho. Interroguem friamente suas consciências, todos os que são feridos no coração pelas vicissitudes e decepções da vida. Remontem passo a passo a origem dos males que os torturam e verifiquem se as mais das vezes não poderão dizer: se eu houvesse feito ou deixado de fazer tal coisa, não estaria em semelhante situação. Mas às vezes, aí é tarde, não é? Com o filho é tarde. Ah, se eu tivesse educado melhor o meu filho, se eu tivesse falado de Deus, talvez ele desse para outra coisa, talvez ele fosse um homem de bem. Agora é tarde, né? Não adianta se lamentar. Então, felizmente, nós temos aqui a doutrina espírita como instrumento norteador para as nossas vidas, para podermos fazer boas escolhas. A quem, então, há de o homem responsabilizar por todas essas aflições, senão a si mesmo? O homem, pois, em grande número de casos, é o causador de seus próprios infortúnios. Mas, em vez de reconhecê-lo, pelo nosso orgulho, nós não queremos reconhecer, acha mais simples, menos humilhante para a sua vaidade, acusar a sorte, a providência, a má fortuna, a má estrela, ao passo que a má estrela é apenas a sua incúria, a sua falta de cuidado. Os males dessa natureza fornecem, indubitavelmente, um notável contingente ao cômputo das vicissitudes da vida. O homem as evitará quando trabalhar por se melhorar moralmente, tanto quanto intelectualmente. O poeta Pablo Neruda dizia que nós somos livres para fazermos as nossas escolhas, mas prisioneiros das suas consequências. Bacana, né? E Jesus disse o quê? A semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Ninguém vai obrigar a gente a
escolher, você tem que fazer o que eu quero. A gente não pode obrigar ninguém a fazer o que a gente quer, a escolher as nossas coisas, porque a gente tem muita mania disso, né? Os únicos que a gente ainda pode tentar influenciar, modificar, né? Até uma determinada idade, obrigar mesmo, são os nossos filhos, né? A fazer as escolhas que a gente quer. Depois que tem uma determinada idade, eles é que vão fazer as suas escolhas. Então, a gente tem mania de querer, fulano tinha que fazer isso, não é? A gente tem mania de se meter na vida dos outros. Poxa, por que que faz isso? Por que não faz aquilo? E a gente está olhando para a gente? Não é? As escolhas são individuais, são de cada espírito. Mas nós sabemos que todos vão receber a consequência, pelo bem proceder ou pelo mal proceder. Se eu plantar um pé de cactos, eu posso plantar? Posso plantar aquela planta, aquela coroa de Cristo, né, que é cheia de espinho? Eu vou plantar e sei que mais tarde eu vou ter que tomar o maior cuidado para passar perto dela, porque vamos espetar. Agora, se eu planto uma árvore frutífera, com certeza vou colher belos frutos, né, se souber regar, cuidar, mais tarde. Né? Se nós temos tanta vontade de acertar, por que é que nós, espíritas, ainda estamos cometendo tantos erros? Por que será? Só não vale mais dizer que nós somos espíritos imperfeitos, nós sabemos que somos, e que estamos num planeta de provas e expiações, isso é óbvio, né? Por que que a gente ainda erra tanto? Por duas coisas, a principal, pela falta de autoconhecimento, nós não nos conhecemos, e pela falta de vontade de resistir às nossas más tendências. Mas eu não me conheço? Como não? Sei meu nome, sei onde eu moro. A gente não se conhece. Quer ver? Se alguém chegar e dizer assim, diz um defeito seu. E a gente vê um defeito. Diz uma qualidade. A gente também tem dificuldade de dizer, às vezes, uma qualidade, um defeito. Nós não nos conhecemos. Nós não conhecemos os nossos defeitos, nós não conhecemos as nossas qualidades, nós não sabemos quando a nossa vibração baixa, quando a nossa vibração melhora, nós não sabemos que pensamentos estão nos transtornando, né? Que pensamentos nós devemos evitar e quais outros nós devemos cultivar. Né? Nós não sabemos uma série de coisas a respeito de nós. Então, por não querermos nos avaliar, não queremos refletir sobre nós mesmos, porque é trabalhoso, não é trabalhoso? Porque quando a gente começa a refletir, a gente começa a despertar. E quando a gente começa a despertar, nós temos obrigação de mudar. E mudar é difícil, mudar é complicado, né? Mudar tem que ter uma resistência para mudar danada. Por isso nós preferimos entrar. Jesus criou aquela metáfora maravilhosa da porta larga e da porta estreita. Sensacional. Vamos observar na nossa vivência, né? Numa porta larga, passa tudo. Passa uma boiada, passa várias pessoas de uma vez só, passa tudo quanto é objeto, passa as facilidades todas. Então, Jesus disse que a porta larga era a porta das facilidades e que nós nos esforçássemos para evitar passar por ela. Não é? Então, a porta larga, passa a porta aí mundana, é aquilo que vai todo mundo na leva. É o consumismo, o pessoal que só está preocupado em comprar, que só está preocupado em fazer o que o outro faz, e seguir os modelos do outro, né? Que tem seus vícios e diz assim, eu sou assim mesmo, eu não mudo, já nasci assim, continuo assim, não se esforça para se melhorar. Quando chamado a fazer um trabalho do bem, não tem tempo, não dá, está indo pela porta larga. Vai ter uma nova oportunidade de reverter isso? Claro que vai, né? Deus não nos dá infinitas oportunidades. Agora, quando? A gente não sabe. Já a porta estreita, reparem a porta estreita. A gente, às vezes, compra, isso já aconteceu comigo, um sofá para a nossa casa e ele não consegue entrar na porta estreita. Os ajudantes lá, eles têm que tirar o braço, desmontar, né? Passar com um jeitinho, uma força para a coisa entrar na porta, né? Uma pessoa gorda já passa, às vezes, com uma certa obesa, com uma certa dificuldade. Então, a porta estreita é a porta da resistência que a gente vai fazer sobre nós mesmos, do esforço para melhorarmos. A gente tem que estar amanhã melhor do que hoje, senão a nossa encarnação é uma encarnação estacionária, a gente está estacionando. Porque tem pessoas que estão numa encarnação praticando literalmente o mal.
outras já estão no caminho do bem, estão selecionando, escolhendo a maior parte das suas vidas, do seu tempo, para trabalhar no bem. E há outros que não estão lá nem cá, que também vão ser responsabilizados por isso. Ficam nas suas casas, não querem saber do próximo, não fazem bem para ninguém. E lá no Livro dos Espíritos, né, a gente lê a seguinte expressão: não há nenhuma criatura que não possa ser útil, que não possa fazer o bem. Até dar um bom dia com gosto para alguém de manhã, já estamos sendo úteis. Então, todos nós podemos fazer o bem, todos nós podemos caminhar. E a escolha é nossa, né? Se nós queremos ser alegres ou tristes, felizes ou infelizes, porque, como o Jorge disse, né, nós, às vezes, nascemos com uma condição de vida difícil, com problemas, com sofrimentos atrozes, né? Já remontam, às vezes, de encarnações pretérito até longínquo. Mas nós não viemos para ser infeliz, não. Nós viemos para procurar a nossa felicidade. E a nossa encarnação é um projeto. E já viram aí nas empresas, nas escolas, quando se fala em projeto, ninguém faz um projeto para dar errado. Não é? Todo mundo, quando projeta alguma coisa, é para que aquela coisa flua, para que dê resultados. E nós somos um projeto. Antes de reencarnarmos, foi feito um projeto para cada um de nós. Quando nós lemos as obras de André Luiz em Missionários da Luz, a gente vê bem isso. Até o modelo de como vai ser o nosso corpo físico. André Luiz estava visitando um laboratório, porque ele era médico, ele tinha essa curiosidade, esse conhecimento se atraiu André Luiz. Então, ele foi levado a visitar um laboratório de futuras encarnações. E ali ele viu mapas de corpo, corpos de mulheres, mapas de corpos de homem. E todo mundo, todos nós, participamos da escolha de como vai ser meu corpo físico, com quais pessoas eu vou nascer, quais vão ser da minha família, qual vai ser a minha vocação, para que eu vou ter talento, para que eu vou dar. Mas tem gente que passa a vida inteira e ainda não descobriu seus talentos, né? O tempo de vida que eu tenho aqui, eu já venho com isso determinado. Então, por isso, eu tenho que cuidar do corpo físico sempre, para que eu leve até o termo o meu tempo de vida. Então, a gente vem com esse projeto. E o mentor espiritual que estava acompanhando André Luiz disse que poucos, os espíritos vêm com o projeto e poucos são aqueles que retornam com 50% da sua missão cumprida. Tem gente que retorna com 30% daquilo que se dispôs a fazer. Tem gente com menos de 30%. Né? Estacionam aqui e não fazem quase nada. Olha a responsabilidade que nós temos com as nossas vidas. O que, que a gente está fazendo, né? Estamos semeando bem, estamos procurando nos modificar, estamos procurando nos conhecer. Conhece-te a ti mesmo, disse Sócrates. É a chave para a nossa felicidade. É o conhecimento de nós mesmos. Sem nos conhecermos, fica difícil avançar. Não é? Nós temos... Eu separei para a gente conversar duas histórias, né? Verídicas. Uma está escrita naquele livro A Vida Escreve, de Lário Silva. E a outra, Reportagens Além Túmulo. Na Vida Escreve, nós temos este conto que se chama Lola Leila. Numa encarnação, ela veio como Lola Mendes, mulher muito bonita, bailarina, dançava na noite e atraía a atenção de todos os homens que faziam questão de lhe encher a bolsa de moedas de ouro, pagar jantares fartos regados à bebida. E assim a Leila ia levando a vida, dançando, bebendo, era uma felicidade só, né? Até que, dentre estes admiradores, ela conheceu dois que ficaram perdidamente apaixonados por ela. Um era Dom Gastão e o outro Dom Jairo. Os dois chegaram a fazer loucuras para ficar com Lola. Um
abandonou a mulher e os filhos. O outro matou o próprio pai, para que o pai não o impedisse de dilapidar a fortuna, né, para dar para ela. Então, os dois já começaram aí a se comprometer por causa de Lola. E Lola também responsável por esse comprometimento. E os dois lhe fizeram a corte, aquela coisa toda, até que chegou o momento que um sentiu um ciúme atroz do outro e resolveram duelar. Dom Jairo, que era o mais forte, agrediu Dom Gastão com uma estocada, né, uma punhalada, e ele desencarnou. E a partir desse momento, o espírito, a vítima, passou a ser o espírito obsessor do que matou, né? Do Dom Jairo. Passou a ser o espírito obsessor, atordoou tanto ele que ele também desencarnou, acometido pela loucura. Ficou louco. E Lola continuou dançando, bebendo por muitos e muitos anos ainda, até que chegou a velhice, que ninguém escapa dela, né? Chegou a velhice, os cabelos brancos, pele enrugada, ela não podia mais dançar. Com medo da morte, aprendeu a rezar. Veio a morte, ela desencarnou. E qual não foi sua surpresa ao descobrir que ela estava viva e que seus dois admiradores de outrora também estavam vivos, né? E Lola foi corroída pelo remorso, pelos problemas que causou esses espíritos, ficou vagando muito tempo por causa do seu mau proceder. Até que foi resgatada, durante alguns séculos depois, acho que isso durou alguns séculos, que nós estamos ainda no tempo de dom, de duelo, e ela volta, alguns séculos depois, como Leila. Por isso que a história é Lola-Leila. Ela volta como Leila, aceitou de bom grado o planejamento, né, o mapa reencarnatório que lhe foi mostrado. E vamos ver o que ela fez, né? Para ela foi proposto que ela agora não nasceria mais bonita, que a beleza para ela foi prejudicial. Então ela ia nascer uma moça pobre, sem graça, sem nenhum atributo físico e que ia ter que trabalhar muito para prover o seu próprio sustento. Então ela veio assim, moça sem graça, sem nenhum atributo físico. Antes dos 20 anos já estava casado com um operário, um metalúrgico, muito humilde. Tudo para ela era difícil, ela não tinha dinheiro para comprar roupa, ela tinha que fazer todo o trabalho doméstico, aquela coisa toda. E no final, ela já estava começando a se cansar de tudo aquilo. Não suportava viver uma vida sem luxos, afinal ela merecia uma vida de prazeres, uma vida de festas, ela merecia ter joias. Ela era muito nova para viver esta vida de provações. Então, um belo dia, ela resolve, escondida do marido, ir para uma festa. E nessa festa, ela bebeu muito. E um amigo resolveu trazê-la para casa. Ah, esqueci de contar o mais importante da história, né? É que ela prometeu que receberia esses dois antigos admiradores como filhos gêmeos para resgatar o débito com eles. Por 4 vezes, ela fez o aborto. E os espíritos ali tentando influenciá-la através do sonho. Nós queremos vir, né? Influenciá-la. E ela praticou o 5º aborto. Então, olha o compromisso desse espírito. Foi para a noite, então, começou a beber. E os espíritos que tinham sido abandonados, desprezados, pela 5ª vez, começaram a obsediá-la. E ela voltou de carona com um amigo que resolveu trazê-la para casa e começou a dizer que estava vendo fantasmas descontrolados. O amigo achava que era somente porque ela estava embriagada e tentava contê-la e ela se desgrudava dele, aquela confusão toda. O homem acelerou, largou a mão do volante, a porta do carro se abriu. Lola bateu com a cabeça na calçada e morreu imediatamente. E os espíritos que estavam ali provocando aquela situação toda por ódio dela, o antigo amor agora foi revertido em ódio. Que coisa, né? Aquele ódio, eles já, quase dois vampiros, já atracaram a Leila na sua volta para a erraticidade, como dois vampiros mesmo. Então a gente está vendo aí, né? Essa história serve para a gente questionar
Às vezes, como a gente reclama, né? A vida está de dificuldades, trabalho doméstico, estou cansada, estou isso, o dinheiro não dá. Nós pedimos essa situação. Isso não impede que nós vamos ficar parados. Né? Não, a gente tem que tentar reverter. Tem que tentar ser feliz, tem que tentar reverter a situação material mesmo, através do trabalho, através do estudo, né? Mas sem inconformismos. Nós estamos no lugar certo. E voltando, né, à questão do nosso planejamento reencarnatório, essa diz respeito muito a gente, a nós espíritas, bem de perto. É uma história de um espírito, está numa reportagem de Além Túmulo. Efraim, ele estava prestes a reencarnar. Tudo pronto. Estava nos últimos preparativos. O seu mentor espiritual estava lhe dando vários conselhos. Olha, Efraim, você tem uma missão muito importante a desenvolver na Terra. Sua missão vai estar ligada ao campo do conforto espiritual, da orientação aos irmãos menos favorecidos, acredito que até o campo da educação. Né? Ele teria que ser um benfeitor, um orientador de espíritos, auxiliar com conhecimento as criaturas. Essa era a vocação para que ele vinha. Né? Inclusive, dizem, a gente lê nas obras, né? Que quando as pessoas nascem já vocacionadas mesmo para alguma coisa, é porque ela já traz este compromisso da espiritualidade. Tem gente que chega aqui e está perdida, não sei o que eu gosto, não sei o que eu quero, né? Não se apruma em lugar nenhum, vai fazer o vestibular, não decidiu, uma dúvida danada, né? E tem pessoas que já vêm determinadas, ninguém tira aquela proposta do caminho delas. Então, são pessoas vocacionadas, que já estão trazendo uma missão, que todos nós trazemos missões. Não são só os grandes espíritos superiores, não. Nós trazemos pequenas, mas trazemos missões, e missões importantes. Então, o espírito estava dando aquela orientação a ele. Olha, cuidado, você sabe que a sua missão é importante, mas cuidado, porque na Terra há muitas questões da vida física que procuram nos puxar para baixo, nos tirar da rota, nos tirar da nossa direção. Tome muito cuidado. Os pais nem sempre estão conscientes da sua missão, que é de educar os filhos, de colocá-los numa conduta reta. Né? A dificuldade, já como espírito, dizendo isso para ele, a dificuldade já começa aí, na família. E ele todo alegre, né? Beijou a mão do instrutor espiritual, que beleza. Né? Depois desses conselhos todos, ele reencarnou. E dito e feito, o primeiro embate já começou na família. Que nasceu aquele bebezinho lindo, os pais vaidosos, sempre meu bebezinho, meu filhinho, foi criado assim a vida inteira. Né? Aqueles pais que acham seus filhinhos os mais lindos do mundo, que a culpa é sempre do outro, o filho nunca fez nada, ninguém pode chamar a atenção do seu filho. Eu fui professora há muitos anos e tenho muitas colegas aqui, a gente sabe que isso acontece muito. Né? A gente tem muitos desses exemplos. Tudo seu filhinho tem que ser o maior, tudo para alimentar a vaidade dos próprios pais. Então, faziam todas as vontades. Se o menino falava um palavrão, batia um palmo, achava engraçadinho, o pai enchia de presente e assim o garoto foi criando desequilibrado. Por quê? O autoritarismo é tão prejudicial como a afetividade mal colocada. A criança não sabe, né? A criança que nunca escuta um não, ela não sabe como é que ela se comporta, como é que ela vai se dirigir. Né? E assim ele foi criado, ele sentia no fundo o espírito, porque a gente está falando na criança, mas o espírito é velho. Né? O espírito sentia que tinha que alguma coisa, que fazer alguma coisa, mas os pais impediam. Quando chegava na hora do sono, o mentor espiritual, o anjo guardião, ia lá, colocava boas ideias na cabeça dele, né? Conversava com ele durante o desprendimento do sono, e quando ele acordava, contava para os pais, ah, eu sonhei, meu filho sonhou nada, para com isso, não se impressiona, sonho é tudo bobagem. Já iam, né, quebrando o menino. Assim ele foi indo, fez vários cursos, aumentou bastante a sua bagagem intelectual,
Mas sempre indeciso. Se formou em professor, casou, teve a sua vidinha comum, frequentou alguns templos religiosos, não se adaptava em nenhum, até que conheceu a doutrina espírita. Aí ele ficou encantadíssimo. Que filosofia maravilhosa! Vou estudar! Ficava embevecido quando ouvia as palestras. E procuraram logo, né, na casa espírita, oferecer um trabalho para ele. E parecendo que todos estavam adivinhando, colocaram-no a trabalhar no campo mediúnico. Olha lá a orientação do mentor dele, né? De que ele viria com uma grande proposta de trabalho no campo da orientação de espíritos, do esclarecimento dos espíritos. Aí ele foi para trabalhar no campo mediúnico, daqui a pouco já não vinha mais. Ah, Tacho, meu filho, mas por que você não vem? Ah, lidar com esses médios não dá, não, são muito difíceis. Esses espíritos que aparecem aqui também são muito difíceis, muito refratários a ensinamento. Ah, bom, então, meu filho, vamos trabalhar, fazer um grupo de estudos da doutrina. Ih, hoje não dá, hoje está frio, hoje está calor, hoje está chovendo. Se tivesse com uma dorzinha de cabeça, era uma enxaqueca, uma azia, uma dor de estômago, uma úlcera, tudo ele aumentava. Era problema com a mulher, era problema com o filho, era problema na escola. Então, meu filho, vamos fazer o seguinte, vamos montar, já que você está com tantos problemas, vamos montar um grupo de estudos perto da sua casa. Aí não vai ter problema, né, se está chuva, frio, sol, né, está pertinho da sua casa. Aí ele tanto disfarçou, tal, que largou para lá. Acabou se afastando da casa espírita. E a velhice chegou também para ele, né? Chegou, e chegou o dia do desencarne. Quando ele desencarnou, qual não foi a sua vergonha? Qual não foi o seu remorso? As culpas que ele sentiu ao ver que todo aquele planejamento foi por água abaixo? Que ele não cumpriu nada daquilo a que ele se propôs? Ele teve uma vergonha incrível. Vale a pena a gente ler o que o mentor disse para ele. Durante anos dolorosos, Efraim errou sem destino, né? Errou, ficou lá na erraticidade, vagando qual ave desesperada da sombra, até que um dia, esgotado o cálice dos remorsos mais acerbos, conseguiu ouvir o antigo mentor, após angustiosas súplicas: meu filho, não te queixes senão de ti mesmo. O dono da vinha jamais esqueceu os trabalhadores. Materiais, ferramentas, possibilidades, talentos, oportunidades, tudo foi colocado pela bondade do Senhor em teus caminhos. Preferiste, porém, fixar os obstáculos desatendendo a tarefa. Reparastes o mau tempo, a circunstância diversa, o tropeço material, a perturbação física e, assim, nunca prestastes maior atenção ao serviço real que te levara ao planeta. Esquecestes que o trabalho da realização divina oferece compensações e tônicos que lhe são peculiares, independentemente dos convencionalismos do mundo exterior. O Senhor não precisa de operários que passem o tempo a relacionar óbices, pedras, espinhos, dificuldades e confusões, e sim daqueles que cooperem fielmente na edificação eterna, sem interpelações descabidas, desde as atividades mais simples às mais complexas. Enquanto olhavas o chão duro, a enxada enferrujou-se e o dia passou. Choras? O arrependimento é bendito, mas não remedeia a dilação. Continua retificando os desvios da atividade mental e aguarda o futuro infinito. Deus não faltará jamais à boa vontade sincera. É aí que ele diz: e quando poderei voltar à terra a fim de renovar meus esforços? Doido para voltar imediatamente, né? Perguntou Efraim soluçando. O benfeitor demorou a responder, esclarecendo finalmente: por agora, meu filho, não posso precisar a ocasião exata. Todo trabalho edificante, em suas expressões diferentes, tem órgãos orientadores, executivos e cooperativos. Ninguém pode iludir a ordem na obra de Deus. Ante os novos caminhos, tens largo tempo para amadurecer
os arrependimentos sinceros. Porque somente aqui, nesta zona de serviço a que te subordinas presentemente, temos, presta atenção, hein, 200.527 candidatos ao trabalho de consolação e esclarecimento, no qual fracassaste no mundo. Como vês, não podes regressar à terra antes deles. Viram só? 200.527 naquela zona lá espiritual que estavam na mesma situação que ele. E, portanto, ele não poderia retornar antes que esses 200 e tantos mil viessem à frente dele. Então, a gente, com essa mensagem, nós observamos duas coisas. Primeiro, para nós espíritas, né? Quantas vezes nós começamos aqui na casa espírita, assistimos palestras, gostamos, aquela coisa toda, né? Somos convocados por um trabalho, às vezes mínimo, um trabalho simples, né? Que envolva assim, um tempo mínimo até do nosso dia ou da nossa semana. E a gente vem todo animado, daqui a pouco desanimamos. Ah, fulano não foi com a minha cara. Ah, esse olhou para mim torto. Ih, aquele me disse uma coisa que eu não gostei. Esse centro não presta. Aí vão embora, muitos vão embora do centro, né? Outros fogem do trabalho. Ah, não deu certo não, não vou fazer mais nada não, né? Tem pessoas que não podem ser contrariadas, não podem ser a crítica, né? A crítica é um problema sério. Muitos de nós, né, na nossa autoavaliação, nós deveríamos colocar isso para nós. Será que nós estamos permeáveis às críticas, né? Então a pessoa desanima. Então, se chegou aqui, não chegou à toa, não, né? Faz parte do nosso projeto, é o projeto. Estamos aqui hoje, estamos na Casa Espírita por um projeto que nós temos que descobrir qual é. O que que eu vim fazer na Casa Espírita? Por que que no meu projeto, no meu trajeto de vida, eu vim parar na Casa Espírita? Foi para ficar aqui passeando, olhando um para a cara do outro, não. Né? Nós temos, primeiro, com a Casa Espírita, o compromisso da nossa reforma íntima. E depois o compromisso de amor ao próximo. E o compromisso de amor ao próximo nós exercitamos através do trabalho. Seja qual for, né? No trabalho que nós nos identifiquemos. Ou ajudando na sopa, ou ajudando a descascar legumes, ou trabalhando na evangelização, ou até no trabalho de passe, já é uma boa maneira, né, da pessoa, depois que faz o curso, começar a trabalhar. Várias oportunidades nós temos aqui de trabalho. É só perguntar, que sempre tem alguém para indicar qual é o campo que está precisando de trabalhador. E nós, muitas vezes, deixamos isso para lá. Adiamos. E quanto tempo depois, né, quantos séculos até, a gente não sabe, nós vamos ficar na erraticidade após esta encarnação? Isso não é para a gente ficar com medo, não. É para a gente refletir, né? Quando me será dada nova oportunidade? Porque esta experiência aqui, não vamos ter outra igual. A experiência é única, né? A experiência de estar com aquelas pessoas naquela condição, pai, mãe, filho. Noutra encarnação, aquela condição pode se reverter. O pai ser filho, o filho, né? Essa experiência que nós estamos tendo é única. Portanto, nós temos que aproveitá-la. É. E para que a gente possa... eu só esqueci de falar aqui que essa capacidade que nós temos, né, de exercitar nossas escolhas, isso faz parte da lei de liberdade. Isso se chama, essa faculdade se chama livre-arbítrio, que até agora eu não falei, né? É o livre-arbítrio. Todos nós nascemos com o livre-arbítrio. Todos vamos chegar um dia à perfeição, todos vamos evoluir, já estamos evoluindo, através do uso do nosso livre-arbítrio. Ah, mas é complicado. É complicado, é esforço, é força. Não é? Uma hora a gente exercita o nosso lado intelectual, outra hora a gente exercita o nosso lado moral, mas nós é que temos que construir o nosso caminho. Tem ninguém para fazer por nós, não. Não é? Deus criou todos da mesma forma, simples e ignorantes, para que cada um traçasse a seu modo o seu próprio caminho. E Chico Xavier nos disse, né? A cada dia nós temos a oportunidade de escrever uma nova página no livro da vida. A nossa vida é um livro, né? A cada dia nós temos a oportunidade de escrever uma página nova.
né, de passar borrachinha ali em alguma coisa mal escrita, tentar reescrever. E no nosso desencarne, isso tudo vai passar. Né, Gilson, esse livro que estava aí, eu estava até lendo ontem, A Crise da Morte, né? Na hora do desencarne, tudo isso vai passar pela nossa cabeça, em frações assim, de segundos. Tudo que nós fizemos, tudo que deixamos de fazer, o prejuízo que causamos ao nosso próximo, o bem que fizemos, os problemas na família que nós não conseguimos resolver, tudo vai passar aqueles flashes. Então, tudo que nós pudermos resolver, né? Não vamos deixar para amanhã, não, que esse amanhã está muito longe. Vamos resolver agora. Para encerrar, algumas frases de uma mensagem de Joana de Ângeles sobre a liberdade de escolha. O pensamento divino concedeu-me liberdade de poder realizar todo o bem que deseje. Ser feliz ou desventurado é-me opção voluntária. Ser feliz ou desventurado é uma opção voluntária. Posso ser alegre, posso ser triste, eu estou escolhendo isso. Sou escravo da lei que me enseja a progredir sem interrupção no tempo. O que eu sou ou o que serei depende de mim. A inspiração superior nunca me falta. Os espíritos estão sempre conosco, nos orientando, nos dando força. Porém, sintonizar com ela será a aspiração pessoal. Podemos sintonizar com essa inspiração ou não. Construindo as estruturas existenciais na mente, torná-las-ei realidade no percurso carnal. És livre para imprimir na tua existência o padrão de felicidade ou de aflição com o qual desejas conviver. A liberdade é lei da vida, que faz parte do concerto da harmonia universal. Podes e deves ser feliz. Esta é a tua liberdade de escolha. Se te encontras atrelado ao carro das aflições, porfia construindo o bem e te libertarás. A dificuldade de agora é o efeito de insensatez do passado. A vida renova-se a cada momento. Situações funestas alternam-se para melhor, à semelhança de paisagens ensombradas que rapidamente vestem-se de sol. Não des tréguas à desdita, à ociosidade, que esse é um grande problema, e aos queixumes. És senhor do teu destino, e ele tem para ti como ponto de encontro o infinito. Quem se desvaloriza e se desmerece e se invalida, fica na retaguarda. Ah, eu não dou para nada. Dá sim, tem que descobrir. É necessário que te envolvas com o programa divino. Todo aquele que se não envolve positivamente nunca se desenvolve. Se preferires sofrer, terás liberdade para a experiência até o momento em que te transfiras para a opção do bem-estar. Desse modo, não transformes incidentes de pequena monta, coisas e ocorrências corriqueiras em tragédias. A gente faz tanto isso, né? Tudo a gente faz uma tragédia. Ninguém tem o destino do sofrimento. Aí, ninguém tem o destino do sofrimento. Ele é resultado da ação negativa, jamais a causa. Faze uma avaliação honesta da tua existência, sem consciência de culpa, sem pieguismo desculpista, sem coerção de qualquer natureza. E logo depois, desperta para o que deves produzir de bom, de útil, de construtivo, empenhando-te na realização da tua liberdade de ser feliz. E nós não podemos também esquecer de duas coisas que nos fortalecem bastante. É a prece, a oração. A gente pode reparar que quando faz uma oração, já sente uma energia boa, né? Aquela coisa corporal mesmo. Uma energia boa porque nós estamos movimentando fluidos, movimentando vibrações de amor. E outra coisa importantíssima para nos fortalecer muito, para o nosso aprimoramento, para o nosso ajuste familiar, é o culto no lar. Ter semanalmente o hábito de fazer o culto no lar, porque ajuda bastante, né? Na vibração para as pessoas da família, no ambiente de paz, no ambiente de consolo, né? Ajuda na superação dos nossos problemas,
nas nossas dificuldades. Então é isso, né? Vamos cultivar a prece, né? O evangelho. Vamos trazer as nossas crianças, quem ainda as tem, né? Pequenas, ou os nossos netos, para a nossa evangelização. Vamos procurar fazer um trabalho no bem, qualquer que seja, dentro da nossa disponibilidade de tempo. Se temos muito, vamos fazer muito. Se temos pouco, vamos fazer pouco, mas com compromisso. Eu acho que essa é uma das coisas mais importantes dentro da doutrina espírita, que é a disciplina e o compromisso. Façamos um pequeno trabalho, mas façamos com compromisso e com responsabilidade. Não vamos jogar nas costas do outro, não. Vamos fazer a parte que nos cabe, né? Com responsabilidade. E é isso aí, então, né? Que Jesus nos abençoe, né? A todos nós. E continuemos também, a última coisa, com o hábito do estudo. Porque sem estudar, a gente não cresce. É só com o estudo, com a leitura, com esses cursos que a casa oferece. Nós temos vários, né? Livro dos Espíritos, Evangelho, Livro dos Médiuns. Com os cursos, a gente já muda o nosso padrão mental. Esses cursos são importantíssimos. Com certeza, o estudo nos ajuda muito a mudar a nossa compreensão da vida e o nosso padrão mental. Então, que Jesus nos abençoe a todos.